E aí galerinha, belezinha? Sejam mais uma vez bem-vindos ao Bucica Channel. Hoje a gente vai gravar um videozinho dando continuidade ao guia para iniciantes no canal. A gente vai continuar falando sobre esporte e vamos falar mais especificamente sobre os itens contratos. Vamos falar sobre contratos aí no videozinho. Esse vídeo está sendo baseado no patch 3.8 de atualização do VG e também no tutorialzinho lá do Vainglory Dicas, que é uma página do Facebook que traz vários tutoriais, várias dicas aí pra galera que está iniciando no Vainglory e para o pessoal que é mais experiente no jogo, que está procurando mais informações sobre o VGzinho. Então vamos começar falando dos contratos. Os contratos são itens muito úteis no early game, quando os heróis estão pouco avançados no seu nível e tem poucos itens. No entanto, conforme a partida vai se desenvolvendo, esses itens vão perdendo um pouco a utilidade. Então é muito interessante que a gente se desfaça desses itens e compre itens mais úteis, itens mais relevantes para as nossas builds. Nessa atualização, na atualização 3.8, esses itens custam para compra 250 de gold e para venda 125 de gold. Vamos começar a falar agora dos contratos. Temos o Iron Guard Contract, que é o contrato verdinho, aquele contrato verdinho lá. Esse contrato, ele tem uma passiva que é ativada quando você estiver perto de um aliado e esse aliado matar ou um minion grande da lane ou um monstro da jungle, vocês dois vão receber uma pequena restauração na quantidade de vida. Esse item é indicado para quando seus heróis não tiverem a possibilidade de estar curando os seus aliados durante toda a partida. E esse contrato vai auxiliar muito na trocação e no farm. Temos também Protector Contract, que é o contrato amarelo. Ele é o contrário do contrato verde, ele é um item ativável. Esse contrato, quando ativado, ele dá aos aliados próximos uma barreira por 2 segundos, que será muito útil no início da partida, mas também ela vai perdendo a utilidade no decorrer do jogo. Esse item é indicado para quando a gente quer um início de partida mais agressivo, para que os nossos aliados estejam protegidos durante as TFs, ou quando o time adversário possui uma composição mais forte, mais agressiva no early game. Isso vai dar proteção contra os ataques dos adversários. E por fim temos o Dragon Blood Contrato, que é o contrato roxo. Ele também é um item ativável e quando ativado ele marca todos os heróis inimigos nas proximidades. Quando o herói marcado for atacado por um herói aliado, ele vai ter um retardo de velocidade de movimento e o ataque vai causar dano extra de cristal ao inimigo. Ele é muito indicado para o início de partida mais agressivo, para que já no início da partida o nosso time tenha boas TFs e consiga bons ganks. Ele também deve ser vendido para comprar itens mais úteis, conforme vai se passando a partida ele vai perdendo sua utilidade. Isso aí é padrão entre os contratos, a gente sempre vai vendê-los antes do fim da partida. Sempre quando a gente observar que eles estão perdendo a utilidade ou quando faltar espaço na build, a gente vai substituí-lo. Então é isso aí galerinha, esse foi um videozinho rapidinho sobre contratos. Eu vou continuar fazendo vídeos desse tipo pro canal, espero que vocês gostem, espero que funcione. Então é isso aí. Se gostaram do vídeo, deixe seu likezinho, se inscreva no canal e não esqueçam de acionar o sininho das notificações. Fique com Deus e até a próxima. Valeu!